Rota 2030, ele é um programa do governo federal que visa fundamentalmente a incentivar e fomentar tanto a cadeia de fornecedores quanto de montadoras nacionais do setor automotivo. E é nesse cenário que o nosso projeto da Facend, onde a gente é proponente, ele já nasce com um desafio extremamente relevante para um cenário que é tipicamente nacional, que é de detecção de motocicletas no corredor de vias entre carros. Dentro desse projeto, a gente tem basicamente três grandes desafios que se mostram como relevantes e extremamente inovadores nesse cenário global, não só nacional. O projeto Rota 2030 ele surgiu no início da pandemia, em março de 2020. No início como apenas uma proposta, uma ideia da gente realizar um trabalho sobre detecção de motocicletas no ponto cego dos veículos. A intenção inicial era que esse projeto desenvolvesse uma solução para esse cenário tão típico brasileiro. Em 2020 nós escrevemos uma proposta contemplando cinco instituições, a Facens como proponente, o ITA, o Technische Hochschule de Ingolstadt, na Alemanha, a Bosch e a Stellantis, como empresas. E juntos nós escrevemos uma proposta de projeto que foi aprovada e a partir de 2021 nós iniciamos o desenvolvimento técnico desse trabalho. Estamos aqui no Parque Tecnológico, fazendo alguns experimentos com o sistema funcionando, a moto passando no ponto cego do motorista, aqui com a equipe do Rota. Falando um pouco mais sobre o desenvolvimento técnico do projeto, no primeiro ano a gente começou a fazer os estudos sobre o sensor radar, então como as reflexões de radar de motocicletas se comportam nos ambientes brasileiros e tudo mais. Também a gente começou a estudar metodologias de avaliação de criticidade de cenários para a gente criar um sistema que seja adaptável aos cenários brasileiros. No segundo ano do projeto, a gente começou a parte de implementação disso no carro. Então, pegando dados do sensor direto do carro, pegando dados do carro e jogando para o sensor e fazendo toda a implementação do sistema. E também foram realizadas pesquisas em user experience para descobrir qual é a melhor forma de se alertar o motorista para padrões brasileiros, para o público brasileiro. Dentro dessa pesquisa, a gente chegou no resultado que é o sistema sendo alertado a partir de um display e a partir de vibração, uma resposta áptica. Sistema funcionando aqui dentro do carro, o volante vibra quando você dá seta e você tem uma moto no ponto cego do motorista. E aí você também tem uma interface que avisa qualquer distância que a motocicleta está e quão perigoso está aqui esse cenário. E aí a gente está aqui no Parque Tecnológico para realizar os experimentos finais, verificar o funcionamento do sistema, ver tudo rodando junto. A gente realizou pesquisas em user experience para tirar o melhor resultado ou gerar o melhor sistema de interação homem-máquina ajustado ao público brasileiro. No projeto Rota 2030, uma das grandes dificuldades é de conseguir fazer a visão computacional do cenário de tráfego, onde a gente tem um tráfego muito intenso com motos passando no corredor. Um ponto principal da pesquisa
foi conseguir desenvolver uma solução para esse problema, utilizando algoritmos de processamento digital de sinais de radar, que permite fazer a separabilidade dos objetos com bastante eficiência. Essa parte de simulação nos deveu, em boa parte devido à pandemia, onde não conseguimos realizar testes físicos. Também é uma parte bem importante da metodologia, da pesquisa acadêmica. Então a gente começou a fazer os trabalhos em simulação, utilizando um simulador de código aberto, um específico para essa parte de segurança veicular, de testes. Então a gente pegou o nosso problema, a ideologia, metodologia, e aplicou tudo em simulação. Desde a parte de desenvolver sistemas, modelos matemáticos para determinar a criticidade do cenário. Fora isso, sistemas, normas de segurança também para determinar o momento correto de poder gerar essa criticidade, um alerta ao motorista. E também, por final, da parte do sistema de alerta, a gente aplicou uma técnica de IA também, que é uma lógica fuzzy, para poder fazer essa parte de gerenciar o alerta em intensidade, não retornar só para o motorista um alerta binário, se tem alvo ou não. Ele consegue fazer diferentes tipos de criticidade, retornando com os modelos matemáticos. Os resultados do projeto do Rota 2030 surgem através de uma parceria público-privada e também da interação da indústria com a academia. O projeto, que envolve não só a parceria nacional, também envolve trabalhos com nós da Technische Hochschule Ingolstadt, trazem inovação agora através de um modelo que é muito conhecido na Alemanha também, que é essa interação tanto da indústria quanto do governo, que participam num projeto em conjunto para trazer soluções, principalmente na área automotiva, que ajudam a vida das pessoas e, nesse caso, podem até salvar vidas no trânsito. A gente comprovou que as mesmas metodologias, a mesma qualidade que é entregue nos projetos internacionais a nível alemão, a nível europeu, também foram atingidos aqui dentro do Rota, num projeto nacional. E esse tipo de projeto e cooperação deve ser incentivado para próximos projetos e nos próximos anos. Vocês acabaram de ver aqui agora é o resultado do trabalho e da dedicação de 5 diferentes equipes de 5 instituições nacionais e internacionais, que trabalharam com afinco durante 2 anos para poder entregar esses resultados e superaram em muito os resultados que a gente previu lá no início do projeto e que agora finaliza mais essa fase. Toda essa equipe técnica, ela é apoiada também por pessoas que trabalham de forma escondida, né, que é o pessoal administrativo que dá esse suporte para que a gente possa trabalhar na parte técnica de uma forma mais dedicada, sem se preocupar com a burocracia e com a infraestrutura necessária. Então, com os resultados que a gente atingiu hoje, a gente tem certeza de que vai realmente causar um impacto no setor comercial, no setor automotivo, e muito provavelmente, dentro em breve, vocês vão estar vendo grande parte dessas soluções que a gente desenvolveu aqui implementadas no dia a dia.